Fala, gente, seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu estou aqui no Hemop Salgueiro. Vim fazer uma doação de sangue, né, para a mãe de um amigo meu, né, para ele que eu vinha. E a gente, como é que se diz? Doar sangue é salvar vidas, né? Faz parte da vida, a gente tem que doar, né? E tô aqui, gente, no Hemop Salgueiro. Um pouquinho com medo da agulha, porque eu tenho medo de agulha desde guri. Mas, como é que diz, com aquela coragem, aquela vontade de vir fazer a doação de sangue, né? A minha primeira vez, vai dar tudo certo. E você que não doa sangue, venha, tem iniciativa, né? Porque é um gesto de amor, de carinho, né? De fazer a doação, né? Doar sangue para quem precisa. Você vai estar doando e vai estar salvando vidas, né? E é isso, eu tô por cá. Salgueiro Pernambuco, no Hemop, né? Você que queira vir fazer a doação de sangue, venha, porque você vai estar salvando vidas. Eu vim, né, fazer aqui a doação e tenho certeza que vou continuar. É a primeira vez, né? Será a primeira de muitos, porque a gente fazendo a doação vai estar salvando vida, né? Então deixe seu joinha, inscreva no canal. E hoje estamos por cá, em nome de Ases Fardamentos, né, aqui em Salgueiro. Você procura Ases Fardamentos para a escola, pega de boi, cuida da galinha. Então, gente, já tô indo aqui, viu? Tá com calma. Minha primeira vez aqui do lançamento. Mas eu acho que não tinha doador. Vocês estavam aqui, gente, ó. Dois sangue. Eu convido você, que não é doador. É a minha primeira vez que estou aqui, ó. Quando ele disse boa, ele disse. E o sangue é um gesto de amor e caridade. Né? Isso. Já conversei com o médico e a gente só tem uma coisa. Acho que eu senti e eu tô aqui, né? Vai na doação, né? No Hemop Salgueiro. Eu fiquei um pouco nervoso porque eu tomei de agulha. Manda o meu número pra ele, depois dá um ok pra mim. Então você que não é doador, venha procurar aqui o Hemop Salgueiro, venha fazer sua doação, que você vai estar salvando vidas. Isso. Então, né, gente, estou aqui com o Dr. Radisson. E como eu falei, gente, que doar sangue é um gesto de amor, não é isso, doutor? Exato. Um gesto de amor que vai salvar a vida. O que é que o senhor tem a dizer assim para incentivar as pessoas a vir mais a doar sangue para poder salvar vidas, né? No certo, no correto. Dá licença aqui, tirar a máscara. Fica à vontade. Eu sei o tempo que eu tenho, mas é doar sangue, sangue é um ato de caridade. Não adianta, você pode ter o médico cirurgião na hora de uma urgência, pode ter a sala de cirurgia pronta, pode ter tudo pronto, mas às vezes por conta de duas unidades de sangue a gente deixa de salvar aquela vida. E isto é uma forma de caridade também, né? Caridade, a gente pensa que sempre caridade é uma... É, dar um almoço, dar uma coisa a alguém. Existem outras formas, né, de fazer um benefício ao irmão doando sangue. É verdade. Tem casos gravíssimos em hospitais de pacientes que necessitam dessa doação. E é tranquilo, aqui não tem nada que ficar com medo. É 15 minutos mais ou menos que dura. Isso. O doutor faz uma entrevista. Você precisa ter de mais ou menos de 16 anos com a presença do pai, claro. Até os 60 anos você pode vir fazer sua doação tranquilamente, apenas eu peço que se alimente com a comida leve, não é preciso ser uma comida gordurosa, que você se alimente com uma coisa leve e venha e durma bem, né? E venha aqui, a gente passa por uma triagem clínica, faz seu nome, seu cadastro e você vai sair daqui tranquilo e tenho certeza que com certeza será uma doadora. Paz do céu, abençoe vocês todos. Amém. Muito obrigado pela entrevista. Amém. Gente.